é E animada. contente do que não conta passada e tal, pronto, pelo menos foi assim. Então, minha tia Tchabu, e quem tem a memória de minha família assim direto, minha avó e minha tia, de parte de papai, mantém minha tia de minha mãe, a avó Nina, que tem também esse grupo de manjandari de Cacheu. Que está cantando aqui cantiga, oia, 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 oia,
É preciso, tio, persistência. É preciso ter a pele bem firme no jogo. É verdade. Idade, passo 2 anos na comunidade de Atum, sabe? Atum Atum, Branco com arroz com Atum, Cuntango. Ou lata, sardinha, com limão, com malgueta, riba de Cuntango. Forte com sal. Mas, e que foi fácil. E que foi fácil. E, olha, hoje está no colher frutos e tudo que é um planta, né? e verdade, Aqui. e que foi fácil. Nimpa Karina também, e que foi fácil porque é caminho tudo, é ter espinhos. Então, eu preciso ser muito persistente para botiga onde é que botiga. E ao Sydney, o quadro está vendido na tudo, quatro cantos do mundo. O está fazendo exposições de boa, sem precisar pendurar no outro alguém. Isso é uma que Karina está fazendo espetáculos de céu. E está tomando iniciativa de céu, de fazer esse espetáculo, sim, e tem como não tem que banco na flano para ter sucesso. Então, Sidney, qualquer quadro que o Tigre pinta, se você não lembra, como mais gosta dele na minha vida. Opa, ela fica com ciúme, sim. Eu também fico com ciúme, minha filha, tudo minha filha. Ah, duva, duva. Mas tem um, e tem um, e tem um quadro que me chama, exatamente. Duro de parida. Na altura bem, na que domina bem de tio técnicas, principalmente de rosto. Nunca gostava de pintar rosto, nunca dominava técnicas. Mas aquilo foi um dos primeiros onde eu tive coragem, ousadia de pintar rosto. Portanto, e foi uma história interessante. Houve guerra, aqui no 7 de junho. A mim, não ficaram, não mantive início e fim. Mas achei cursa mesmo, no refúgio, não vai para Bissarão. E durante aquele trajeto, ele tinha uma mingerba que estava com o menino na costa. Mingerba, na bem. Alguém falar, mas a bom mostra. E falar, não, a mim, Sadrito. Sadrito, não é para nada, que tem. E tira o menino, afinal, o menino que morre na costa. Uau! E apanha estilhaço. Então, que imagem, me tem 17 anos naquela altura, exato, 17 anos. Que imagem persegui? E persegui foi uma coisa que nunca consegui dizer. E então, que quadro me chama Duro de Parida? Não nego nenhum ninja com seis para fora, mas cheio Cheio de de elite, né? E menino para daqui, que elite que tem. Portanto, e foi um de quadros que lá marcaram, sim. Tem outros vários, obviamente, mas esse foi um daqueles que tocam mais. Uau. Sidney, não me Todos se quando pá. fica quieto. Não me se pá, vou exibir no onde vou quadros gosse. Bom, Em a minha cima seguida, de um farol. Karina na brindando com mais música para não poder conversar um bocadinho. A minha cima que me falou, pera. A minha cima que me falou, é difícil. Queria um estoque de pintura, sabe? Não estava assim, está bem, né? Mas não tem, né? Me procurar, tem uns quadros que um cabine, guardar para mim, que tem a ver com o Guiné. E mensagens que estão. Porque assim, a mim, ok, não estava assim, quadros para mim, precisa de Bindi, realmente, e precisa fazer coisas bonitas com gente na mistura dentro de casa. Por exemplo, ninguém que me tem, por exemplo, Imagem triste. imagem triste, de guerra, de choro na casa, né? Normalmente, ninguém também assim, normalmente. É, tem exceções, claro. Mas a gente procura sempre também cá fazer isso aqui lá. Tenta, para entender uma mensagem que também se passa para o próprio povo de Guiné. Minha caçada, minha tristeza, minha desilusão, minha raiva, qualquer político, tudo. Portanto, tenta sempre passar para a tela também. Então, nem exibe um som. Um segundo. Karina, és bom união e foi Boa. mesmo abençoado por Deus, porque ambos seguintes de cultura e ambos seguintes de valores, ambos exemplo para nossa sociedade. Então, e que tinha como e que cedo mesmo encaixe de Deus, Deus encaixa dos
Quer dizer, Verdade. e batam um peça no outro lado e tisse outro encaixa, e sei muito bem como anda mesmo e cedo ele, Deus, porque ele que está a fazer tudo na perfeição, mesmo na linha torta e está a escrever certo. Sidney, não me se para E vos dizer verdade. um quadro. Bom, é de um Mas quadro, Sidney, tem um como falei. pormenor que me se para perceber, porque ora como vou fazer boa obra de arte. E está tendo boa assinatura, que é importante. Para a hora que Guintes olha o quadro, para prestar atenção para Jubi, que assinatura para Sibi Kumar, que é realmente o quadro feito para Sidney Cerqueira. Tudo o quadro, tudo criação tem que ter uma assinatura. E tem obras que não são uma coisa de séculos atrás, e tem obras que onde é que artistas que assina. O que é que está a acontecer depois? Junda, junda. Aquilo que reclama é também se sempre apodera. Não, e foi Fran tá a fazer. Não, e foi Fran tá a fazer. Portanto, é muito importante sempre uma assinatura por trás. Ou à frente, e bom, e tem que ser, tem que ser. Cobra nós, não tem que. E também, e o Fábio não responsabiliza para que é que não queria. Né? Porque um criação e uma responsabilidade. Né? E é pintura ali, é assim. Não, não, eu me enxergo pudo fazer boca E e o ampliar nome? a E o mordaçada e nome? tapar boca, sim. E bandeira de Agora, tem. Guiné-Bissau, na parte vermelho Yeah. está logo Esminguer, guineense. Aí um homem, ok, que pudo um coisa e tapar boca. Que moeda de 10 mil, se não me engano, 10 mil francos CFAs. É exatamente. isso. Depois, e tem a parte amarela que está ficando superior de no bandeira, e tem a parte verde que está ficando inferior de no bandeira. Sidney, que homem preto e faz papel de estrela, que não estrela, que está na metade do. Não Exatamente, consegui ler um exatamente, rei. exatamente, exatamente, Sidney, a exatamente, boca portanto, melhor de li Pimindim, mensagem. sendo a boca cria, é obra. Sidney, eu pude contar no que é como isto expressa que é desenho. E algo nem falava. Primeiro, câmara frontal Telefone. de telefone, normalmente como mostra a luz e está Está virar ao virado contrário. ao contrário, Está mas virar ao contrário, né? É só para quem disser. Portanto, posicionamento correto mesmo em casinha. Câmara frontal e está virar a imagem. sim, só uma Só letra e tá aí exatamente. para fazer ele. Bom, mas e dá para olhar para o que é que está na quadra. Portanto, é a imagem ali e um homem com uma nota de 10 mil francos de café na boca. Portanto, a mim, de últimas vezes que esteve na Guiné-Bissau, umas coisas que me deixam triste e ter constatado é que praticamente tudo Guinti Bindi se irá. Guinti Bindi alma, Guinti Bindi tudo. Guinti Bindi filhos fêmeas, praticamente. Você está na casa, olha, o filho no piscina e sai para sair para entrar na casa, o coça para pegar dinheiro tem que entrar. Guinti da Bindi sem cabeça para nada. Quinta escala Né? boca para ver Entre-se calantar cala a esse boca para dinheiro. ver calantado e às vezes com pouco com nada. Até preocupa que só o que dinheiro, sim, que é noite ali, nem momento ali. Amanhã e cavalhar, e cavalhar, vai massa, vai, corumbi no outro lado, massa, poder, portanto, e um ciclo que está nem momento. Portanto, Que e vos muito avisar, triste, que muito triste. não arrepia tudo, para ver. E de facto, e vicioso, e gosto de criar, e uma espécie de é que de dependência, é conseguir criar, é uma certa dependência deles, onde é que até dar um bocadinho para vou fazer o que é eles têm isto. Não entendi. E triste. Mas a mim, o que é que mais deixa ainda, mais, e tipo a peça, que praticamente entrega seis filhos, fêmeas. Tem as imagens, né? E fêmeas e machos, exatamente, fêmeas e machos. Olha, a mim, opa, é triste. O que é que não passa na tela? Quer saber? Não, não sei, não, mas enfim. É difícil, portanto, e acha que mantinha, porque também, para que sobre essa, na minha arte.
naquilo que eu gostaria de fazer e, portanto, já que vou assim. Sidney, um camiste para as perguntas que a papa que não vim esqueci. Uma Sim. senhora na ponta ali, quadro que está Sim. na parede, lá atrás, na bom fundo lá, e quadro com o rosto de Karina Gomes. Exato. Vá lá e na ponta se encontra e boa obra. Não, é um A amigo que mim estava lembra perto. como eu fazia que poste, me fala muito obrigado, vou contar quem que é autor de um pouco que eu Exatamente. faço para Karina. Exatamente. Eliander Cardoso. Eliander Cardoso, um talentoso jovem de Cabo Verde, ele fazia para. E fazia de padre. Pode decidir pintar, Miguel. Eles e três amigos. Gostaria de contar a história. Eles e três amigos. Então, é está sempre junto, é está pinta junto, é fazer exposições coletivas junto, é está apoiando muito nas exposições individuais. Então, eu decidi fazer o seguinte: Sidney pinta Miguel de Tutu Souza. Tutu Souza pinta Miguel de Helder. Helder Cardoso e Helder Cardoso pintando. Oh, uau, Exatamente, foi assim. que lindo. Foi assim. E que tem com uma Estrutura. amizade de verdade, amizade puro. É como Uhum. andando a falar, não está medo Estrutura. de perder amigo. Sabia de quê? Porque De verdade. amizade puro. E que tem que aqui Juve, que explica ali. Ele estuda pintor, mas no entanto, está apoiando outro nas posições De verdade. individuais de cada um. E depois Sim, eles três, 100%. é bem capaz de decidir, cada um pinta mingueira de outro. De uma De coisa verdade, tão bonita assim. e uma recordação para a vida De inteira. verdade. E uma coisa tão É bonita. catalogar outro, pode. É Epa. catalogar outro. Então, Sim, para mim, Sidney Sabine está diz convidado. também, para Sidney de visita, pintam, para poder ter um momento Sim, no quarto. interessante. Bom, Ok. preparativo passa. Sidney. Um preparativo. Desculpa só, porque está na Jubilee, acabou para não seguir só no cana Jubilee Rodapé. Sidney Guintes na aplaudiu e é tanto a Bossuma Karina Gomes para valores que botei revelado a favor de Guiné-Bissau, não para Boss propriamente, porque, e assim, manga de beaz, alguém está entendendo, não, mas se está roubado, ele que está ganha dinheiro que ele. Mas disse que se cal bandeira que está representando. O disse que se cada país que está representa, na cada palco, na cada exposição, e cada país que está papeado dele, e canto bintes na Exato. mundo que está a ouvir que música, que está a assistir espetáculo, que está a assistir exposição, para outros técnicos que é busca, naquele momento, mas é que país que tem é grande talento naquela parte do mundo que está. E a partir de lá, surgem ideias de bairro propriamente país, em forma de turismo, que está a dar dinheiro a cofre de Estado, a cofre público, que está fazendo manga de outros coisas para nós próprios, que está fazendo criar infraestruturas e outras coisas que a nós não estamos a usufruir dela. Então, comandante, e que tem Estado no mundo que pode pagar. Um alguém que está com a bandeira com o nome de que país para mundo fora. Deixa Tu falar um mandas pouco. Deixa justamente falar um pouco. sim, sou cabalinho, não é de um bissouro da pé para poder falar, bom, sim. Deixa falar um pouco. Por Sim. exemplo, a minha casa, a mim também sempre questão de frisa seguinte. A mim e de Guiné-Bissau. Portanto, a minha preocupação, a minha primeira preocupação, E aquela imagem quando passa aqui dentro. e faz a minha parte dentro de que caminho se faz, não fazer. Para amanhã que vim ter um museu de arte de Guiné, para instalar, para guintes bai, olha, que é caminho disso, que é caminho contribui, é Legado. mensagens que estão. É mensagens que estão a tentar passar. Se conseguir tocar na consciência de um Aldinha e um Vitória para mim. Não deu um exemplo. Há 2, 3 semanas, e tem uns meninos que entram em contato comigo, né? Estudantes de universidade lá. Trabalho de casa e era escrever sobre minha vida de mim.
é cuja uma obra de mim, é baixo tudo aqui obra, e pego é escrevo sobre mim. Portanto, és-me se falar com o mar. Então, és-me se falar com o mar. Meu objetivo não será alcançar, que cedo deixa um legado para aqueles que não vêm. A mim, é na minha casa, eu pessimista, mas não acha em cana mati, infelizmente, em cana mati, agora com o Guiné-Lã, antes de barrar e firmar com o Guiné-Lã. Uma mati! Uma mati! Uma mati! Não podemos maldiçoar que vamos ficar com Deus, que vamos que na falésia, não maldiçoar. Uma mati, uma mati, uma mati, a nós tudo não nos mati. Espera só falar uma coisa, Sandra. Use coisas, não estou a livro, estou a todo lado. Eu estou aprendendo com história, uma das coisas mais difíceis de mudar e mentalidade de um povo em geral. E nem momento, prisma, nem momento, coisa valores é tudo invertido. Está invertido. Portanto, e uma coisa generalizada e mudar de cara ser fácil, não leva-te o tempo. Mas não tem que continuar a trabalhar. E é dentro de que caminho se lhe faz, não continua a fazer. Estou com capulho, mas estou com coluna bem quebra comigo. Mas não continua a fazer. Por uma cara que eu não quero ver na carreta de roda. Eu não continuo, não continuo a pintar o paginé de sal. Que lá me custa que está na maina. Carina. Está ali, e ninguém fala assim, como é verdade, Sidney. E fala dinheiro tapa boca de guintes na verdade na Guiné. E fala coisa aqui muito triste. Muito obrigado, Pés, grande obra como faci. E fala, bravo, Karina Gomes, bravo. Escrevi o Nelson Fanda, a partir de Senegal, e não assisti, e fala a partir de Senegal. E o Dija, cá, fala, bravo, grande, bonito trabalho. Dintes na escrevi, obrigado, bravo, mano, muito bonito. Outro fala... Outro escrevi assim, fala, e põe lágrima de usa la boneco na chora, e fala, ai Deus, muita pena, tristeza total, com aquela imagem que vou mostrar de Guiné-Bissau. Essa imagem, e me chico de entitio, porque sou na júbilo da pena, não cana acabar, não cana pude acabar papel, inclusive na papel, está tudo arrepiada, de mensagens que a gente não escrevi ali. Morreia Monteiro escreve assim, fala, grande Sidney, bonitos quadros, um forte abraço de Azim Monteiro e muita força e coragem. Aqui escreveu. Gente não escreve manga dela, tanto para Bosso, mas para Karina Gomes. Outro fala ali, obrigado. Nunes Correia, minha irmã de Cuba. Parabéns, Karina Silva Gomes. Gente não escreveu, meu mano Rafa. Grande mestre Sidney e Karina, Guintes na escrevi, Guintes gosta de dessa entrevista, pensa como Deus com induz impróprio para não fazer esse trabalho, porque um paranjube, um bias não teve na papia, a minha Karina, inclusive no papia que Micas, ou seja, não no papia que Karina, no papia, a minha Karina e nega. Não fala não. Não tem que aproveitar a evolução, quer dizer, é página. Se forma de que como aqui está conseguindo mensagem tá chega, não tem que aproveitar para não mostrar que de nós para o próprio guineense que está espalhado no mundo fora na Guiné-Bissau como se realmente não valores, inclusive não pode ter na caso de músicas de não grandes cantores Baba Karina Gomes que está no YouTube. Caos, mesmo por não ser o pequenino, a mim está a ter exemplo, Sidney, desculpa só um bocadinho, Cabo Verde. Nada. Cabo Verde, quem está a falar não, porque o país é pequenino. Não, porque a nós não tem uma dimensão territorial mais grande do que Cabo Verde. Ou seja, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Cabo Verde entra na Guiné-Bissau, pensa 3, 4 bias. Guiné-Bissau mais Cabo Verde. Então, o Todia é um cantor com saos. O Todia se música na YouTube está atingiu, na façou, na frisa, só um coisa ali. E quer dizer, o Todia, a nós não está valorizando mais que de Guintes, mais do que de nós. E que ninguém não dá valor a que de nós. E a nós que não dá valor aqui, que nós pode aumentar. Tem vida de luxo, para dia de música, que deve ser música.
na coisa lá na YouTube. O todo a osso. Caso de ba es mais pequeninos, né, chama Soraya Ramos, moda, eu vi música de Soraya, música assim me se fala de América e grande música. Na pouco tempo, e atingiu 7 mil e tal milhões de visualizações. O teu Karina Gomes, o teu voz invejável, que está cantando e encanta. O teu Neida Marta, Dulce Neves, o teu Amin Jai, o teu Iradreta Tavares, o teu N, o teu Bamicas Cabral, Super Mama Jumbo, o teu, como é que se nome, o Stabanca Jazz. Cora que firmou para cantar, e quer dizer, mundo na para. Mas a nós, infelizmente, não cata de valor aqui que de nós. O Tódia, baixo de página, aliás, usa lá, canal de Karina Gomes na YouTube, canto guinte, canto subscritores de TV. Página de Karina, canto seguidores de TV. Boa de Cabo Verde, gente está falando, não, Guiné pequenino, não, está guardado. Tanto bias. Apesar de evolução, também com meios financeiros, a OZ na Cabo Verde é incomparável à Guiné-Bissau. Mas aquilo que está foi com lá, nunca pude escrever, e depois, na minha casa, eu já paro de ouvir, fala, não, então é possível. A mim, cada promovi artista de outro país, na música, na YouTube, a mim não é fácil para ganhar dinheiro, a mim tem dinheiro. Então, se me está dinheiro, porque meu país, e verdade, não cantores, não músicos, não pessoas de artes, eu mereci, porque eu estou fazendo tudo por merecer, mas que não estou tendo valor. É, não estou de mais coisas estrangeiras do que aqui de nós. És na cansando, tio. Tinha cansando demais. Porque não estão entendendo como não. Mas porque se Karina está grito. Minha irmã, mas que se Karina está grito. E que nem Bissau, porque quem quer não fala? Uma que nem Karina Gomes. Então, a partir de que eu falo, não, sim. Ora que está na casa, em qualquer momento, que a mim está na minha casa, na minha cal. Então, ouve só músicas de Guiné-Bissau. Só para ajudar a tirar-se no artistas. Para tirar a manta. E assim, aquilo ele viveu nas condições que nunca pude imaginar. Então, para que vale tanto que está canta para agradar? O dentro onde escutei na minha visão, o nome de músicas estrangeiras, estou com você. Buscar no opinião. É verdade. Dentro de na terra. Esse cálculo da recusa. É verdade. Um artista natirado no outro país, e não fosse um bruto de festa. A boca tem aqui de bom, que não canta e encantou, bucana fazer festa. Bucana tem um artista nacional para levar para ganhar dinheiro. Buna levar artista estrangeira. A nós não olhar, por exemplo, o caso da Angola. Angolanos, eu estou olhando, angolanos. Primeiro, e eles segundo, e eles terceiro, e eles quarto, e eles quinto, e eles sexto, e eles sétimo, e eles... Epa, toque é basta, é como se lembra como é que tem outros. Cabo Verde e Exatamente. Então, a mim acha como é que chega mais de que na hora do próprio filho de Guiné com saber valor aqui que disseram. Porque ninguém quer é verdade. Valor. Aliás, se a mim tem negócio, ninguém tem um bola de diamante, um pedra de diamante. Se não me tira na lama, ninguém quer ganhar valor. A mim que tem que alçar, vamos para a gente que tem diamante que tem, né? Para a gente com soja, comer diamante, para realmente, para dar o que valor que a mim não mostra, como é que tem, né? Exatamente. Então, não para ter que Karina nesse, né, da Marta. Pronto. Espera, como brevemente, não consegui fazer. Não tem que contornar a situação. Não tem que trabalhar em verdade. Não tem que trabalhar com gente de não população. Não tem que trabalhar com gente. Trabalhar na sociedade para mudar na todo domínio, mas na todo domínio, porque realmente a sociedade na Guiné-Bissau está altamente precária, está de falar. E está de falar na todo domínio, porque só de ouvir a nível do Estado, praticamente não existe, não.
estar o que existir. Yeah. Então, e precisa para não lutar, para não mudar a mentalidade, para dar novo rosto à Guiné-Bissau, contra a hora e tem, que era um país pequenino, na tamanho, mas grande na fama. A nós não tinha culpa. Vim cubanos no papel de super mamajumbo. E é verdade. É ficar. Imagina, na anos 70 e tal, a nós não vim bem na 90, 80 e tal. Cubanos na papel de que grande coisa lá, como a grupa. De panda, orquestra. Que tem que fica gravado na sua memória. Então, e preciso é mesmo para não mudar, senão não mudar. A mim, é o que não está falando de é mim. Verdade. E quem ganha dinheiro que importa, mas ganha Guiné-Bissau, para Guiné-Bissau ganha mundo. Aquilo é que é importante. Guiné-Bissau, Sandra, bom, sobre a questão Guiné-Bissau e o mundo, porque apesar de ser geográfico e de ser fisicamente pequenino, comparando com outros países africanos, próprio Senegal ao lado, que outros, Guiné-Bissau, apesar de ser o pequenino, mas em termos de diversidade cultural e um universo e grande demais. Então, e preciso não consolidar certos determinados coisas no próprio imaginário. Não consegue arrabiar as más, pensa como guineense. E pensa como a Cassandra em Armon, Ica Sidney em Armon, ou Kila, ou guineense, mas quem que guineense? Guineense a mim, guineense a boi, a nós tudo. Então, é necessário não consegue ter um. Como eu falo, não consegue trabalhar na autoestima. Não autoestima, não consegue olhar para dentro de nós, não consegue trabalhar autoestima, não consegue perder complexos de reconhecer mérito. Na outro alguém, reconheci mérito naquele alguém. Não, sim, Maria, não olha assim, olha ali, que ele andava adiante e tal, mas ele é um mulher que estudar e formar e ter capacidade, sim, e mami poder. Então, não apoiá-lo. E isso na tua área, digamos assim. Não tem que consapir, é complexo que não tem de uma forma generalizada, mas também é preciso. Deixa própria dinâmica, existe uma dinâmica natural, não tem uma nova geração que padilho de fora de Guiné, aqui filhos de guineense, não tem uma nova geração que consegue pensar diferente. E que esteja na amostras de Kuma, se não deixa eles, é capaz de ter um outro como é que eu posso falar, algo novo, é por vir mudar a realidade. Nunca se vê se a médio prazo ou se a longo prazo, mas não se vê como mudanças na coisa tem. Na área cultural, e saia na nota como jovens estão na pensa de uma maneira diferente. Jovens estão na pensa na música, não só como um espaço de entretenimento ou um espaço onde é que é poder mostrar se é bagulho das comédias, é ter talento, é ter tocadrito, ou mostrar-se amigos com eles e bom, mas não, mas um espaço de negócio, como uma oportunidade, como uma área de empreendedorismo. Ou seja, esteja na sem mentalidade, ou seja, a maneira que não garante está pensando na época do Super Mama Jumbo. E que mesmo maneira que o menino, a Oz, de mesmo sonho, que um grupo novo na Guiné na pensa, eles era olhar-lhe como uma forma de empreendedorismo. E a castanha tão voltado no conflito entre eles, mas está voltado na onde que pode chegar com seu talento e o que pode aportar para o próprio setor. Esta pensagem é diferente. Porque esse país migra já. A mim poderia dar um grande exemplo. Eu tenho filho de Neira Marta, Ruben Aziz. E tenho uma mentalidade completamente diferente do que a nossa. Yeah. Que pariu. Ok? Portanto, um pensamento, eu tenho esperança de que uma nova geração. A minha filha, mais dia, menos dia, começa já. Mais dia, menos dia, e não entra no mercado de música. Mas a hora que a Miquel não na papel, se nível intelectual e maneira que ele está encarando a indústria musical, ele está dando de 6 a 0. Mas está dando de 6 a 0. Ou seja, ele sempre tem um outro mindset, uma outra mentalidade, e gradualmente coisas não acabam para mudar, coisas não acabam para engrenar, e não acabam para levar também. Porque a mim está aprendendo com minha filha, sobretudo sobre redes sociais, novas tecnologias de comunicação. E tá, às vezes assim, está andando e fala, mãe, é isto. Às vezes estão mandando tirar post. Então fala, mãe, não é assim, é assado. Porque a nova geração que tem outras ferramentas, tem outra mentalidade.
e que cá deixa de ser o guineense, mas que ele vintisse um novo alento e natisse. Outra coisa que me se faz, ainda faz sempre é apelo. Música, a minha papel é música, mas o papel também é da desplástica. Não só não precisa de curadores, e não precisa de agentes, não precisa de empresários guineenses. Fabiana, por que eu não falei guineenses? Porque agora que eu tenho um empresário guineense com visão na cultura, com visão na cultura, que aqui não faz? E nem investe. E aquilo que está faltando. Um dos coisas e questão de, por exemplo, a Bobo tem um conhecimento vasto sobre que valor que a música de Guiné tem. Como se música de Guiné. Então, uma se estrategicamente, como empresário, como uma projeta um cantor de Guiné. Um cantor, seja ele de música tradicional, pepel, mandiaco ou mandinga, ou seja, um cantor de pop Guiné, como uma projetar. Ou seja, e precisa inteligência na projeção. E precisa, claro, precisa dinheiro, mas dinheiro sem inteligência cá não funciona. Inteligência sem dinheiro também cá não funciona. Ou seja, e preciso ir olhado para a cultura como um setor de desenvolvimento para que na política mais dinheiro do que caiu. A mim não fala para uma coisa. Cultura, só música, nem cá na papelar as plásticas e outros vertentes. Mas só música, por isso, muito mais milhões de dólares e de euros para Guiné-Bissau, mais do que caiu. Obviamente, obviamente. Também okay? Concordo. Portanto, na papel do país, estou na Islândia, que na crise de 2008, é tirar ser país de bancarrota através de cultura. O que é que Guiné tem de melhor, mais do que a sua própria cultura? A nós não temos, ainda falo sempre, por exemplo, Faro, alçado a Patrimônio Mundial da Humanidade. Morna e alçandado a Patrimônio Mundial da Humanidade. Não tem negócio. Kusunde. Yeah. Kusunde. Broxa. Tina. Nyaka. Kundere. Bibujubu. E quantos outros ritmos? Jambadão. Ou seja, só subcatalogar. É no ritmo tudo. E tudo que aqui está aporta em termos de cultura, de história. Porque a nós, se na papel de civilização passa a África, diz que sim. Porque tudo na nós que sai. E diz, e tem um cantor que ganha uns 4 Grammys e de Benin. E papel na celebração de 400 anos da abolição de escravatura nos Estados Unidos. E fala, vou contar. Em pleno CNN, nos Estados Unidos, calma. Que música que quer sair de África? Que cultura que quer sair de África? África é matriz. Então, ora com a papiana música que quer sair de África, porque eu pude deixar Guiné-Bissau. Porque nós não fazemos parte do Império de Mali, onde é que blues sai, onde é que jazz sai, onde é que reggae sai, raiz de praticamente todos os estilos que estão fazendo sucesso. Sai, né? Guiné-Bissau faz parte de história. Ou seja, e só não consegue fazer um exercício de ubi para dentro de nós e não de qualquer potenciais que não tem. Se não pensa como empreendedor, só no potencial dentro do setor cultural, não pode pôr Guiné na mapa descansado. Mas descansado. E precisa só não para, e precisa não amadurecer, não tem muita infantilidade ainda. Nunca se pode ver que cá não acha como isoladamente alguém pode ir longe. Isoladamente ninguém quer pode ir longe. Ah, e, por isso já não então, de na companhia, também na companhia grande dançarino Tomás Redi Kizomba. Não acompanhado com a manga de Guiné. Mantenha, Tomás. Mantenha para Tomás. Obrigado pela divulgação de música de Karina. É verdade. É, Sidney Sruqueira. Gosto não arriba para bom. Sidney não me estipou exibindo mais uma obra de bom. Depois não vai para Karina, para Punta Karina. Esse segundo álbum, esse tour que acaba de fazer gosto na Polônia. Não me estipou vim cantando música desse novo álbum que chama Na. E dá nome de Na, se não me engano, pensa aí. Ok? Sidney, me estipou exibindo okay. Mais uma boa obra e para contando. És obra, qual que se significado. Karina, a gente está okay. Na posta aqui.
Lasta na sede, como obrigada, Sandra. A mim, minha mulher, que põe com si música de Karina, ela e de Angola. Uau, que bom! Obrigada, irmão. Obrigada, Lassana. Karina não manda também, na contina, manda com minha beijinho. Mantenha! Juju! Aí na área, porra. E a pão da sua Guiné-Bissau, é verdade. Ah, Linei de Marta na acompanhando, grande Linei da Marta, grande diva Guiné-Bissau. É Guiné-Bissau. É Guiné-Bissau. A não tem dois amores. Edna Rodrigues Tavares, Parai, Rafa Engai, Mano Rafa, Nuno acompanhado com Manda de Guintes, Paulo da Silva. Então, eu pude exibir mais uma obra, Sidney. Faz okay, favor. Suma que eu falo, na três obras que eu pedi, pude sempre algo relacionado com Guiné. E eles que me têm ali, o resto tudo está fora. Portanto, mas muito fora que tem a ver. Ah? E muito bom, agora que tem a ver com o Kiki de nós. Ah, tem que ser. Portanto, eu vou estar aqui, dentro da câmara. Ah, não. Ok. Uau! Missy vai poder adivinhar, pode tentar. O pode tentar? Filho de Guiné-Bissau está atrás de prisão. Nasci próprio. Exatamente. País. Exatamente. Está certo? Esse é um mulher beijo. E um mulher beijo. Sim, é o que não fala. Uma guinense. Mulher caralho. Nasci próprio país. Está certo? Exatamente. Portanto, esse e o mulher grande. Para falar o seguinte. Não liberdade, não liberdade tuga, mas até hoje não é liberdade. Não sai numa coisa, não entra noutra. E essa que não sabe passa, se calhar, nem mais pior ainda. Em cama de tempo de tuga, mas essa que está na consciência e terrível. Portanto, é minha garandili, é minha garandili e Guiné. Guiné e minha mãe. Guiné e mãe de cara. Guiné. Guiné e o mãe. Guiné e não mãe. Mamá Guiné está dentro de calabouço ainda. Essa que mensagem de quase. Até agora, não calibra. Muita pena, que quer dizer, muda logo e fala não. Esse e próprio filho de Guiné dentro de calabouço, afinal, Guiné-Bissau dentro de calabouço na própria Guiné-Bissau. Epa, muito, filhos epa. É como a André está falando. Filhos de Guiné, né? Arte está saindo a fundo de alma. Tudo expressão de quadros de Sidney. Sinceramente. E está na de Udio, pé de Udio. O que é detalhe de Udio, olhar. Detalhe de Udio, Lissi. De Vici Udio. Uau! Udio tem a imagem de Guintes lá na Sufri. Não, de anel que não é assim. Ai, Deus. Hoje terei meninos na... Ai, Deus. Não, para falar o seguinte. Guiné-se na gente na rua. Guiné-se na gente na rua, livremente. Mas, ao mesmo tempo, está dentro de uma prisão sensível. Próprio país de uma prisão. A gente, é de uma leitura que a gente está fazendo. A nós não é libertando. Infelizmente. Não está preso para homens, não foi encarcerado para homens muito maus. E um grupinho que pega Guiné é marlotar completamente. É por isso também. Para eles que seguem de esta direita. Para nós não estar chupando dele. É, vou desculpar para ter um musa, mas... A minha pele toda arrepia dentro de mim é pau que eu pude imaginar. Como é que eu me senti? Bom, e terrível. É quadro um caminho de até hoje, fica aqui. Nunca se ligar que nascer o destino, nunca se vê. Esse foi um desabafo. O quadro foi um desabafo. Estava muito triste o que aconteceu.
entra no ateliê e sai imagem, né? Enfim, coisas Opa, arte está saindo a fundo da alma. Sinceramente, para fazer arte preciso ter dom. Se o cara tem dom, nunca verdade. pude fazer arte. De verdade. Cara, quem consegue caminho? Epa, Cara, o quem coração consegue... mesmo forte nesses quadros que tem a ver com a realidade do meu. Meu Deus. Me senti, epa, não faz força não, para que a lágrima saia, porque não castan, epa, é que é fácil. Inclusive, gente na mandou lágrima, gente na falei verdade, triste. Para mimir, que é Sandra, cabeleireira, mimir olha. aqui no cabeleireira nova, epa, sinceramente. Sandra, e can vai Sandra, vai é de coisa que papiar dia, e papiar tio dia, e papiar tio tio, não sou não sei, não tô ninguém disse que na passa aqui. Tudo, não sou não sei que na passa. E mas e que normal que em Paris na vivir na no hospital, vinda como para virus que tem. Ou na meio uma operação dos baia te fica na militar na cama daqui muro. Potente hospital e doente de estar naquele para cama que tem. E mijo para ali, cheiro de não sei o que e tudo. E cá está direito. Cá está bem. Está grito. Casta direito. Como é que é possível até gosta a aula letivo que tem? Se o catene era o filho na escola privada, a boa coitada o filho ganha tudo. Casta direito. Muita pena, depois gente está na goza mortomias, que dinheiro de povo. Muita pena. Casta direito. Muita Casta pena. direito. Muita Casta pena. direito. A E mim Karina saiu com a menina Gomes. que ela mandou. Gosto muito, Toma. mais favor, minha irmã. Ah, vou lançar um novo álbum, curtindo te intitular, Inna. Esse álbum, vou fazer turnê. Vou tocar na Portugal, concretamente Lisboa, para esse novo álbum. Mas não assisti, fora de Portugal, um país que catapapia português. Tipo Polônia, né? Karina Gomes E não para andar. deu uma imagem postada para o marido Sidney Cerqueira, de que entra, público lá fica tudo de pé e aplaudiu mais de 5 minutos e foi aplauso forte cuda, que E somente verdade. E verdade. Então, só uma palavrinha emocionada. Karina Gomes. E verdade. Um assisti através de imagem de Sidney, que Sidney mostra para dias que vou passar lá, o fosse concerto, inclusive tem um sala que estava cheio, mas que tem uma E guia abre ainda público entra, onde é que vou obrigado a repetir concerto no Vai mesmo ser dois lugar para a concertos por dia. segunda vez. E Carina verdade, Gomes. e verdade. E um grande orgulho sempre para Pia de Boss, Tene Boss, porque leva a bandeira de Guiné-Bissau na confins de terra e Cussa Grande e mereci aplauso e grande respeito para o trabalho. Karina, Obrigada. uma como senti que moldura humana. Que gente está tenta cantar propriamente música que uma cantava na crioula, junto com o bo, e canto espetáculos que o bo fazia, a mim Sandra sempre com a, e cá dinheiro que o bo não odiava. Mas o bo não odiava, um carinho na ergui, esse país que tem momento dentro do lama. De Como verdade, é que você de sente, né? verdade. E assim, e foi uma mistura de sentimentos, porque e foi um ano, um período muito difícil, que não para, de um ano, de que notícia que não estou viva é sempre espetáculo cancelado, espetáculo marcado, espetáculo cancelado, espetáculo marcado, espetáculo cancelado. E de repente, não luta, não consegui fazer um disco com a minha equipa, e depois que o disco saiu, não recebi vários convites, inclusivamente essa vai Polônia. Mas ó, chega lá. Primeiro foi guerra que começa, incerteza. Polônia está ao lado de Ucrânia, família preocupado. Então, uma baila, se é bem-vindo, bombardeia lá.
Ou seja, e tinha vários fatores que na deixaram um bocadinho ansioso em relação àquilo. Mas depois no bem, não tinha nove concertos para frente, salas tudo esgotado, tudo, inclusivamente o som não teve que fazer doce, porque esgotei continuando na bilhete. E guintes obidisco, para vir divulgado, fazer uma divulgação. Então, a boa artista, que não bem, que o nome está lá, que cada cidade que entra, botou ali a cidade e tudo, com cartazes espalhado na tudo parte. Nas shoppings, na outdoors, na rua, na diante de teatro e tudo. E muita fica um bocado assim, porque eu não senti próprio, e estranho. Então, o que é que eu faço? Foi na foca, na da melhor de mim. Então, aquilo que eu falo músicos, eu falo ali, o que é que eu não tenho que fazer? Não saia de adrito. Então, o que é que não faço? Não na foca, na da melhor de nós. Não na toca na cada sala, na cada espetáculo. Mas se encontra em último bias, porque o mundo está tão estranho que não quer saber nunca o que é que vai acontecer minuto a seguir. Então, não toca na cada sala, mas se encontra em último bias, não vai tocar na nova vida. Então, não nada melhor de nós para cada público. Antes que sair de ser casa, paga seu bilhete, para bem de ouvir, né, merece. Então, e foi cada espetáculo algo assim que nunca pude explicar. Ora, normalmente, hora que o espetáculo acaba, se o público gosta, até pedir para vou voltar, para vou fazer mais um tema, da palavra encore. A nós não fazia. Na todo o espetáculo, não fazia duas, três encore, um tempo que criou uma música inspirada na Kusunde Balanta, para tocar, para fazer Ketina, que não chama Jinkuia, que cedo, obrigado na polaco. Eu falei, eles não fazia música, se Deus dá uma oportunidade, não gravava. Para mim é uma forma de falar para o povo polaco, obrigado, para a maneira que gosta. No, depois de concerto, normalmente tem que ir tradição de vai para bater com o público, para mim está comprar disco. Disco se vai ter que mandar buscar o mas. E incrível, está até gosto de receber mensagens imparáveis de guintes, que outros que não pedem letra, outros que não pedem para jubitina, nossa abóbora. Para pegar nossa carbobra que tem nesse som. Falei, não, e um fruto também com abóbora. Ou seja, é misticidade de Guiné. Outros marcam de passagem para vai Guiné. Tem um casal que vai ter comigo em um dos concertos. Como é na vai para Guiné, como é na ser agência, como é para não ter paciência, é na contactar agentes, porque é precisa de imagens de Guiné-Bissau, para poder pôr na ser agência, e eles é na vai Guiné-Bissau. Como é na pôr mochila na porta, é na vai Guiné-Bissau. Como é que é possível... Como é que é possível para um país onde que música que não toca lá, esse é um mau país, que é que está para uma mensagem que está bem e mal, mas eles é têm certeza que o país de Karina Gomes está por ser um mau país. Eles é na Bahia. E tem guintes que vai espetáculos. E foi incrível, foi uma experiência incrível. Incrível mesmo. Foi, incrível. E um povo incrível, exatamente. E foi mesmo. E um misto, e teve momentos que a gente ora. E teve momentos que não aguenta, que não chora, porque eu fico lá falando assim, opa, é tão bom se vir com uma não música, não crioulo, né? Tem gente que está fazendo questão de ouvir não crioulo, que gosta, é cantar de um bai, sabe? Para ver assim, com uma não maneira de papel, tá, não fonética, não maneira de pronunciar, está passando com você linha, eles são obrigados a falar jinkuia. Então, eu vou falar de um bai, sabe? Eu estou falando de um bai, pronto. É a panha cantiga, ninguém que podia aqueles. É baia, baia, canta, canta. E a Nódia, Nódia, graças a Deus, Nódia. Graças a Deus. Foram 10 dias, vai andar, não conheci praticamente o país inteiro. Não vai cidade a cidade, não está chegando, não está cantando. Não vai descansar, não lanta cedo, não apanha caro, outra cidade, não chega, não monta, não toca, não vai mais hotel, não dorme, não lanta, não vai outra cidade. E foi assim durante 10 dias. Foi um sucesso. Foi mesmo. Cara, graças a Deus. Estou cantando uma de músicas que está na o último álbum, né? E por isso, aquela música que eu pude tocar improvisando. Ah, e tem que música que eu faço para Guiné, junto com. Mas aquilo aí tocado com guitarra, que esperança. Sabe? Talvez eu faça. Se não é a ideia de fazer a capela.
Minha terra é um pingo de amor, semeado no mundo, cozido nos árvores de mar. Na cambada de sol, itarronca cidade. Se povo tem a luta na sangue, como a nessa e no mundo, paianga sua paz, finta que sabe, ai, ai. Sem cultura é mano andar, para junto ao povo na simplicidade. Se cultura é mano andar, para junto ao povo na simplicidade. Meu povo de Guiné-Bissau, jubi pra diante com esperança, boa vitória na vim. Meu povo de Guiné-Bissau, jubi pra diante com esperança, boa vitória na vim. Isso uma hora que divana contra com mar na sonho de Yahweh. Isso uma garaça de no meninos, hora que chuva na régua bolanha. Isso uma hora com sombra de cachos na pinta chombo, meio de leste. Se cultura é uma lunari, vai juntar povo na simplicidade. Se cultura é onde andar, vai junto ao povo na simplicidade. Meu povo de Guiné-Bissau, jubi para diante com esperança, boa vitória na mim. Meu povo de Guiné-Bissau, jubi para diante com esperança. O Vitória na meia. Bravo! Bravo! Sim, senhora. Fácil para o povo, fácil não com lágrima na rua, chora, toque, porque estava na, estava na residência artística e era a última música na contar como é que a música surge. Quem que escreveu a música, né, momento, um dos maiores nomes de pop ali na Portugal, chama Maninho, e está a tocar com Marisa. Então, é convidado para aqui, residência artística, mas estava tão ocupado por um bom motivo para vir a trabalhar lá e cá consegui. Só que como aqui, último dia, e dita de noite, e sonha com a melodia. E sonha com a linha de guitarra e corre para estudo e fala assim, você está lá na pila, goce, você está lá, você fala assim, e acaba de amar, está ali subindo, goce, ainda capaz. E fala, pô, pera, só para gravar a ideia. Tem paciência, sonha lá em que com sair da casa. Se nem babos camba já para vir em casa. Então, e com essa grava, o produtor, como é, pá, mas isso é muito bom. E grava só que linha de guitarra, Sandra, música fazendo na 20 minutos e está pronto. Meu Deus! 20 minutos! A mina, isso é samba, Deus na dita letra assim na orelha, a mina canta. Acabou pensando como é escrevido, não? Sai na hora. E sai não, sim. E bem lá assim que sai sim, ah. Não sai sim. Não sai sim. Se suma um castanami, se suma alguém toma de acordo com o Karina, a voz estava inspirada com o Espírito Santo. E sem dúvida. Sem dúvida, porque depois na continuidade, eu também fico a música. Fica, que é que não sinto? E falar, essa é uma mensagem. Essa é uma mensagem de Deus para o povo de Guiné. Para o povo de Guiné que é desanimar. Porque nem mesmo a missão vai... E a nós não acreditar, como Deus amém. Na vira página de que país? E na vira? E na tirano? Na Egito e na Irlanda no Canã. A mim tem certeza. E na fazia sim. A mim também. Nós está próximo de no porque... Canã. Amém. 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 Sidney, gosta não vai para boa?
Sidney, não me se pôs e vi no terceiro e último quadro. Ok. Uh-huh. É, Karine, é música. Olha, tem que buscar mesmo um álbum, porque é música e mexe comigo. Acha não sou bom. Acha mexe com tudo filho de Guiné-Bissau. Porque isso aqui. Olha, ainda bem. Olha, na Cantal, não aproveita para falar o comando. Na Cantal, dia 26 de maio, com o próprio King Fazil, está na papel que era para juvenil agenda, como convidado, para dia 26 de maio, na Capitólio, e na serinha estreia na Lisboa. Porque não toca na Odivelas, não toca na Sintra, não tem datas para Lisboa, tudo na verão, não é? Norte, Sul, não vai sul, Norte, depois zona vai para zonas Algarve, Alentejo, não tem várias datas. Mas Lisboa, nunca me faço em Lisboa não sala, garalho. Então é agendar em Capitólio, dia 26 de maio. Então na conta que tudo comunidade guineense, 9 horas de noite. Muito bem, maneira que tudo, artistas, e... as minhas colegas artistas, minha mãe os artistas, a de Manecas estava a divulgar dias também. Na conta que tudo, guineenses ali na Portugal, para não ir Capitólio, para não cantar música junto, em coro. Não chama a presença de Deus para não terra e não diz nhenhenhenhenhen. Isso aí é na hora de não firma para não terra. Pois digo, um dia onde que Guintes nata, um dia onde que Guintes nata implora para visto. Não há filas enormes, intermináveis para visto, para virar. É verdade. Nem foi isso, pró. E dia canto? 26 de maio, Capitólio. 9 horas. Mas não nós fazemos o seguinte. Na Jubi, um data perto de que não está bem combinado. Ora, aqui não faltam 2 dias, não está fazendo um direto para poder lembrar para quem. Ok, está bem. Tá bom. E boa ideia. Assim, falando por ir fazer uma festa bonita. Super festa. Exatamente. Ok. Super mega festa. Me só para ver com minha parentes guineenses, para falar-lhes como a nossa número está na onde que está. Quando guineenses está fazendo espetáculos na boas salas, não está bem. Mas está anunciado na costa, na palcos que está dignificando, na palcos sem condições, na costa curos, não tem tido com. Mas eu falar no bons palcos, não está bem para ver de quem. A nós também. Não tem direito de vai com os colos está nele. A nós também. Filhos de Deus. Não vai apoiar. Obrigada, marido. Maltônia, não cantos, não pecos. Quem te está bem? A vou tem um cão por mostra quem tinha bom, por vai apoiar quem que de bom, para não vai juntar, não fazer uma festa bonito. Não, quem te está bem? Liberdade. Mas tem que acabar. Não, mas a gente tem que seguir com a imunidade. Não continua a trabalhar. É isso mesmo. É isso mesmo. Bom, próximo e último quadro. Misty vai poder adivinhar, mas parcinha é o último. Se vi com uma Guiné-Bissau. Mas tanto meu último ali, parcinha com uma cana muito consegui fazer leitura dele. Bom, caso me siga na visão livre. Nada. É de Karina Gomes na canta. Onde é que eu tive direito? Esse som fotográfico. Tira de acabar. Tira de acabar. Você vê, está muito coça, muito apertada. Você está com o micro adiante? Ah, ok. Ah. Mas está muito bonito. É. O Sicarina também gosta de lenço, o cavalo lenço está ficando muito bem. Exatamente.
Lembro. Exatamente. Já lá de muito agora, e consegui olhar direito com a Karina assim. Uau! Lindo, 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 lindo. Sidney, quer dizer, a nós mulheres que cá tem homem que está pinta, estava causando inveja. Epa! Mas não, você não, vai ter não, que não fazia pintura com pinta Sandra, de maneira como a Karina bem pintado para si próprio marido. É pintura, é pintura. Olha, e... mamãe está ali. Olha, mamãe. É. Não, aquilo assim, filha, tu liga direto, minha mamãe. Mamãe está ligada, se cá de mim, está ligada. Mamãe aí, você está direto de Sandra Ucha. E festa, adias liga, Alson, que minha menina que está ali falando assim, tinha cá a pera, só, e falando, a Folena cá atendeu. Era de vir Sandra que está direto. E vai de ouvir só e era quando eu estava em direto. Mamãe, nem cá, não está ligado, está de liga. Bom, é verdade. É quadro, é quadro. O Curiba pinta já, tudo, o Suca pintava também o Minguer. O cara conseguiu assim. É quadro e uma homenagem que você é. E uma forma de falar obrigado para o que significa. Para o que está na fase de meditação. Assim que está fazendo assim. Para que sa... Não, para que significa para mim. Uhum. És e a Mica. És uma coisa de Mica. É? Para falar obrigado para meninos que dão, para vida que dão. Para amor que te dá. Uau! Para ver de que caldo mancara, com tempo para se caldo mancara, com cheve. Claro, mas não tem que vir embora, com isso. Não tem que ir embora, com isso. Tem que cozinhar na bombeada. Porque Karina também, e verdade, com a Itani, para falar obrigado até demais, porque tanto a voz uma Karina, e um bênção na vida de companheiro, de cada um de vós, a voz e bênção para companheiro. Verdade. E Deus se bique que está assim. Morrer da coluna de quadro. Perfeitamente, é, como sempre, bem, ele é perfeito. Obrigado. E vê, Sandra, e tá cozinha, sabe? Não tem que guardar, Adri. Não, porque a cozinha sabe, porque quem está vendo é bom cambar a fronteira. Não só, assim como a nossa é que só como cantar, escrever, papiar, não. Boa dona de casa também, a nós e é. Graças a Deus, não teve. Não está a falar hoje, educação está um bocadinho precária, né? Mas